Fala aí, gente! Hoje estou trazendo aqui para vocês mais um WhatsApp Money. Dessa vez um WhatsApp primário com várias funções aí. Vou mostrar para vocês aqui, selecionando os três pontinhos na parte de privacidade. Primeira opção aqui é a opção de imunidade dele. Opção de você aumentar o limite aí de caracteres, encerrar grupos, tirar lag da 41, anular travas após enviar e receber, anular travas 4166, ativar para ficar imortal, receber mensagens no privado, imunizar 100% a foto, imunizar crash de grupos e chats aí, apagar status, defensivo modo e matar iOS com qualquer mensagem. Vou selecionar aqui a opção para ativar para ficar imortal, ó. Todas as travas de contato, exceto a de um contato, serão anuladas. E elas estarão anuladas, mas não ficará em zero contatos. Tem essa opção aqui para você ficar imortal. Voltando aqui, tem o backup e restauro para você instalar a database, funcionando perfeitamente. O Clear Cache aqui, ó, Android 11, para você limpar arquivos temporários. Logo abaixo aqui tem o Clear Cache Android 10. Mídias e ajustes aí para você melhorar a qualidade da mídia que vai ser enviado, tamanho também. Limpa database aqui para você limpar pastas e arquivos aí do WhatsApp. Essas são as funções aí desse novo WhatsApp. Ele também tem as funções aqui de privacidade, ó, não esquecendo de mostrar para vocês. Tem a opção de você ocultar online, antes de deletar mensagem aí, ocultar que viu status, ocultar que visualizou mensagem, mostrar quem viu após responder, ocultar quem visualizou a mensagem, ocultar quem visualizou a mensagem. São algumas funções aí na parte de privacidade. Bom, é um WhatsApp liso aí, tá? Vou mostrar pra vocês aqui um pouco da imunidade dele. Vou selecionar aqui trava de foto, pra ver que o WhatsApp tá liso. Selecionando aqui trava PDF, ó. Liso também. Lembrando que o WhatsApp vai ficar na descrição para download, tá? Link direto aí. Vídeo é esse. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e até a próxima.